velocidade. Movimento. Pega a velocidade. Sai, vai entrar. Vai pra trás e anda pra frente com tudo. Você melhor? O ovo tá algo fácil, sim. Você tá algo fácil. Tem que ir pra trás e entrar. Boa, vai. Vai, negão. Porra. There you go. Isso. Vem certo. Vem certo. Vem certo. Isso aí. Tá no jogo. Tá no jogo. Parou. Acerta do mesmo jeito, Rômulo. Atenção nessa acertada aí, ó. Cabeça pra cá, porra. Vira o corpo pra cá, rei. Vira o corpo pra mim. Não, contrário. Bate. Só nas pernas aí, não dá bobeira de abrir, ele vai pular. Quando ele bota, quando ele bota o peito, o peito em cima assim, ele espera sempre que você abrir a perna e vai dar um pulo. Tá com o peito do lado de você, meu Deus. Não acredito, entendeu? Desconecta a mão. Como você tem a força dele? Dá uma desconectada na mão aí. Você não tá confortável, não, rei. Viu? Ei, cancelei. Eu não pego. Não abre o cara, não abre. Agora chacoalha pra trás do corpo, é. Chacoalha pra trás, tem que perder um pouco de corpo. Você vai ficar cansado. Chacoalha o corpo, rei. Mas ele tá cansado, essa postura assim, ele não tá cansado ainda. Vamos lá. Envergar um pouquinho ele, isso! Dá um ângulo aí, dá um ângulo! Ele tá muito em boa postura! Chacoalha com o corpo, rei! Deixa ele com... Chacoalha com o corpo, rei! Mais importante é ele dobrar de novo! Mais importante é ele dobrar de novo! Mais importante é ele dobrar! Tem chacoalhado em cima, agora ficou pra baixo! Só, vai esperar você cansar pra quando você abrir! Vai mais na base, mais na base, mais na base. A mão tem que ir mais na base. Isso. Vai dar pressão com o quadril. A bunda. Só pressiona o joelho aqui. Isso. Isso, viu? Vai ter que. Vamos lá. Pressiona a bunda ali. Pressiona. Pressiona a pressão no quadril aí. Isso. O chão não é confortável, não, hein? Chacoalha, vai, chacoalha. Tá muito parado, viu? Tá vendo a foto, tá agindo. Tem que chacoalhar, se ele levantar fácil do chão, não. Vamos conferir a força dele aí. Vamos lá. Não abre. Não abre, tem que voltar ali e tirar a pegada dele. A mão tá. Isso, agora tá sem a mão. Isso. Vamos lá, vamos atacando o braço aí. Isso aí, ele não tá fazendo nada. Vamos lá. Tá levantando o chão. Tá atacando o braço, isso aí. Vamos desconectar o braço daí, meu irmão. Não, tem que desconectar o braço da tua gola, entendeu? Não, você tá ouvindo falar? Acredita, gente. Isso! Viu? Não tem que pegar forte não, velho. Isso! Agora sim! Não. Se abriu. Fecha. Chacoalha o peso. Acredita. Ajeita pra fechar, negão. Take your time, get your grip. Tá de boa. Tá atacando, só defendeu. Bora. Now left arm, we gotta secure. 4 minutos mais ainda aí. Vamos fechar. Deixa esse joelho ficar em pé, não. Vamos dar um puxão nesse braço aí. Isso! Irmão, não salva energia, não. Não, merda. Não. Step over, champ. Recuperar essa guarda aí, ó. Atenção. What's that? É pressão, kick essa perna aí, pô. Não kick pra esquerda, antes. Não pode fechar, senão você vai trazer o braço dele pra dentro. Drive your knees to that hole, Benson.
Right knee through. That's fine. Gonna go to the omoplata and then double. Double. Deixa eu fazer. Ó, defendi na dor. Vai, meu irmão. Ele deixou muito fora do olho. Agora é o seguinte, o cara tem 3 pontos. Vamos ter 2 pontos para ele. Left, pass right now. Hip down. There you go. Go to half guard. Na razão. Mas gosta. Vamos. Vince is looking for that cross choke again. No problem. We like that. Hey, I'm just put the middle there. Get in, hit back. Boa. Control the collar. 2.5 to go, champ. 2.5 to go. Hey, let's go. Tem que botar o giro, rei. Cross grip is what's hurting you. The grip's got to break. Aí, agora tem que ter 6 minutos. Tem que largar o jogo aí, vê se no giro tu pega ele agora. Parado assim, tu tá bom pra ele agora. Tu vai jogar defendendo aí. There you go, keep walking that left grip up. Caiu. There you go, across his body, across his hips. Certo, agora, tem que ter força nessa perna aí, mano. Força na perna, força! Double unders, don't give them up! Tem um minuto e meio, minuto e meio, rei! Minuto e meio! Vamos! Tô dando força nas pernas, hein! Stay on his hips! Fecha, cacete! Good dancing! Pressure! Stay tight here! Nice spot, nice spot! Get that neck. 15 seconds.